Sejam bem-vindos a mais uma ronda do Campeonato Nacional de Velocidade. É a quarta prova do campeonato, o regresso de Vila Real ao palco maior do automobilismo nacional, numa ronda de muito público e provas bastante emotivas. A cidade transmontana de Vila Real viu este ano ser recuperado o conhecido circuito automóvel daquela cidade. A mítica prova, que não se realizava desde 2010, conseguiu voltar a constar do calendário das principais provas do Nacional de Velocidade, num trabalho realizado pela autarquia local e pela Associação Promotora do Circuito, que tem como objetivo receber em Vila Real uma prova internacional. Sempre percebi claramente a importância do circuito internacional para a cidade e para a região, mas também para uma grande maioria dos vilarrealenses. Nós fizemos um estudo há aproximadamente um ano atrás e 80% dos vilarrealenses defendia que o circuito regressasse porque entendiam que esta era a grande bandeira de Vila Real. Aí está, eu prometi que regressaria, cumpri essa promessa. Para os pilotos, o regresso da velocidade a Vila Real foi uma aposta interessante num circuito muito espetacular. Sempre especial, este é um circuito mítico, tenho muitas recordações do tempo que vinha cá com o meu pai e adoro circuitos citadinos. E parabéns a toda a gente que conseguiu montar este circuito. Para mim significa muito porque eu sou originário do distrito de Vila Real, portanto, a Régua, e estou a correr em casa, de maneira que eu tenho um apoio muito grande aqui de pessoas e eu gosto muito de circuitos urbanos, e especialmente o de Vila Real. Para mim é um prazer muito grande vir correr aqui. Eu já estava com saudades daqui vir porque o circuito citadino, com os rails muito próximos, os erros podem-se pagar caros e é muito. A adrenalina sobe muito mais do que num circuito normal, visto que não há escapatórias de gravilha. Não há palavras, é um circuito mítico, o meu pai já correu nos anos 80 e 90, sempre sonhei correr aqui num carro rápido. A pista é espetacular, realmente, eu gostava que Vila Real pudesse ser um circuito anual. Pá, acho que todos os pilotos que vêm cá correr que gostam, é dos únicos circuitos que se consegue ter muita gente a ver. Uma pessoa onde passa tem bancadas cheias, tem muita gente a ver, enquanto que nas pistas ditas normais, autódromos, não vai muita gente. São estes traçados que chamam as pessoas a ver corridas. O circuito é muito exigente, é um circuito mítico, é sempre um prazer correr aqui, mas é um circuito com muita adrenalina e muito difícil, na lógica. Eu já corri cá em 81, portanto é para voltar com certeza, enquanto tiver física e saúde para correr, estou cá com certeza. Por seu lado, o presidente da Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting não escondia a sua satisfação pelo regresso das competições de automóvel a Vila Real. Não há dúvida nenhuma que hoje foi um regresso, agora vamos ficar, não é? Viemos para ficar, mas foi um regresso bom, muito bom. Eu acho que estão todos parabéns. E os pilotos também, pela maneira como aceitaram esta dificuldade de termos tantas corridas nos dias e com dificuldades de treinos, eu acho que todos tiveram um pensamento positivo e todos colaboraram, e isso é que é muito importante. Olhamos então para a primeira corrida desta jornada do Racing Weekend em Vila Real, um arranque rápido dos primeiros da grelha de partida, com Gonçalo Araújo a liderar as operações, depois de ter realizado o melhor tempo nos treinos cronometrados. Mas logo na primeira volta ao carro dos líderes do campeonato, José Pedro Fontes e Miguel Barbosa, nesta corrida aqui conduzido por Fontes, acabava mais cedo a prova devido a um toque. Veja-se o estado em que ficou o Tatus PY012 da equipa BP Ultimate Vodafone. Era o abandono prematuro do líder do campeonato, que não começava assim da melhor maneira esta ronda de Vila Real. Não nos correu bem. Na primeira volta eu travei tarde demais na chicane. Ainda tentei a fazer, mas não consegui fazer, e nestes circuitos pagam-se caros os erros, foi o que aconteceu. Nós vamos agora tentar recuperar o carro para amanhã, penso que será possível, e amanhã vamos tentar amelhar o máximo de pontos possíveis. Isso para o campeonato não foi nada bom, mas o campeonato tem muitas provas e são coisas que acontecem nas corridas, e umas vezes ganhamos, outras perdemos, outras desistimos, portanto vamos ver como é que corre amanhã. Na frente da corrida, a Norma M20FC de Araújo Competição liderava a prova, mostrando que havia realizado um bom trabalho de casa e que, depois da sua ausência das provas de rampa, teriam de contar com ele para as contas do campeonato.
Contudo, pouco antes do quarto de hora de prova e de uma altura em que se aproximava a hora para a troca de pilotos, Gonçalo Araújo, pressionado por Pedro Salvador, numa altura em que começava a chover em Vila Real, cometeu um erro na entrada para o circuito antigo, sendo forçado a abandonar devido a despiste, deixando assim Pedro Salvador isolado no comando da prova, com mais de 50 segundos de vantagem para o carro de Francisco Abreu, da Nova Drive, e para o Wolf GB08 de Stefan Wall. Com a chuva a bater sobre o circuito de Vila Real, Salvador tinha agora como objetivo manter o Tatus em pista, com os pneus slick, com o piso cada vez mais molhado. Assistiu-se então à entrada em cena do safety car e na troca de pilotos, a equipa da Veloso Motorsport não baixou os braços, manteve-se na liderança até à bandeira de xadrez. Foi uma corrida difícil. O início da corrida foi complicado pela luta que tive com o Gonçalo. Consegui manter atrás dele relativamente perto, pensando na gestão da prova, como sabia o andamento que o Carlos iria ter na segunda parte. Depois o Gonçalo cometeu aquele pequeno erro, passamos para a frente e quando começou a chover com os slicks foi um momento da prova muito delicado, a pista estava muito escorregadia, mas procurei não cometer nenhum erro, trazer o carro são e salvo até à troca de pilotos para que depois o Carlos conseguisse cumprir a parte dele. Como é que foi a segunda parte da corrida, já com chuva? Tivemos que entrar em pista com os pneus slicks, porque não podemos fazer a troca de pneus na troca de pilotos, e sabíamos que estava safety car em pista, então eu aproveitei e entrei, e trocamos para pneus de chuva. Nessa altura, entramos para a pista, estava o safety car, ainda demos 4 voltas, e acabou por ser uma corrida de gerir até ao fim, porque acabávamos de estar em primeiro e foi só acabar a corrida. Atrás de Salvador e Vieira, o jovem Francisco Abreu, que realizou uma excelente corrida a solo no Tatus da Nova Driver. O piloto madeirense queixou-se, contudo, da dificuldade em perceber quando foi dada a indicação de corrida à chuva por parte da organização, algo que também afetou a equipa da CRM. Ora, estas duas equipas só optaram por colocar pneus de chuva numa fase mais tardia da corrida e depois do líder da prova já o ter feito. A terceira posição nesta primeira corrida de Vila Real foi para o radical de Rafael Lobato e Armando Parente, que terminaram na frente do italiano Stefan De Val, no Wolf oficial da CRM e o vencedor da primeira jornada do campeonato. Já Eugénio e Sérgio Montes fecharam o top 5 desta primeira corrida do Nacional de Velocidade, que marcou o regresso ao circuito de Vila Real. Destaque ainda para Gonçalo Manaú e Manuel Castro, que foram os vencedores da categoria GT, tripulando um Porsche GT3 Cup, beneficiando da melhor forma do abandono prematuro de António Nogueira e António Coimbra, e pilotando um Porsche 911, eram sem dúvida os mais sérios candidatos à vitória, mas cedo ficaram pelo caminho. Destaque igualmente para o terceiro lugar de Fábio Mota. O piloto do Megane assumiu a liderança da categoria logo no arranque, dominando completamente a oposição, mesmo quando a chuva resolveu presentear os concorrentes com a sua presença. Contudo, e devido à intensidade da chuva, depois de ter realizado o seu pit stop obrigatório pelo regulamento, Fábio Mota voltou às boxes mais tarde para montar pneus de chuva, caindo para o terceiro posto. No entanto, a pista acabou por secar e os pilotos que optaram por não trocar o slick ficaram em vantagem, terminando assim Fábio Mota no degrau mais baixo do pódio da categoria GT. Uma nota ainda para Joaquim Teixeira e Joaquim Santos, foram os melhores entre os carros de turismo, conseguindo levar o Seat Leon Supercopa ao 9º lugar da geral e ao 1º entre os carros de turismo. Joaquim Santos esteve presente no circuito de Vila Real, depois de ter respondido afirmativamente a um convite endereçado por Joaquim Teixeira. Foi uma estreia para ambos, mas de formas diferentes. Joaquim Santos estreou-se então na velocidade e Joaquim Teixeira corria na sua terra, mas estreava-se ao volante do Seat com que faz a montanha. A vitória entre os turismo foi assim um excelente prémio para esta dupla. O pódio final, com a vitória a sorrir então a Pedro Salvador e Carlos Vieira. A classificação final desta primeira corrida do Campeonato Nacional de Velocidade em Vila Real. O
caso da primeira corrida, a entrada do safety car, devido à forte chuva que se abateu sobre o circuito de Vila Real, levou os pilotos às boxes para a troca de pneus slick, para montar então pneus de chuva. Só que foi aqui que nasceu a polémica, pois as equipas da Nova Driver e da CRM Motorsport referiram que a Veloso Motorsport usou 4 mecânicos para a troca de pneus no carro de Vieira e Salvador, quando o máximo permitido pelo regulamento é de 2 mecânicos. Após a análise do Colégio de Comissários Desportivos, a reclamação das equipas Nova Driver e CRM Motorsport foi indeferida pelos comissários desportivos e a vitória de Salvador e Vieira confirmada. Voltamos então ao Campeonato Nacional de Velocidade para assistirmos às incidências da segunda e última corrida do fim de semana de Vila Real. O arranque desta derradeira corrida, que contou com muito público nas bancadas, foi o italiano Stefan de Val no Wolf G808 a dominar, superando o autor da pole position, Carlos Vieira. O vencedor das duas primeiras corridas do ano em Braga voltava a mostrar-se muito competitivo e rodava rápido na frente do Tatus da Veloso Motorsport. Contudo, a liderança do piloto da CRM foi só de pouca dura, já que à terceira volta das 22 ao circuito de Vila Real, Carlos Vieira recuperou a liderança e mantinha-se muito rápido, ganhando vantagem sobre os seus mais diretos adversários. Vieira começava assim a consolidar a liderança, afastando-se do piloto da Wolf CRM, que, no entanto, conseguiu manter-se no segundo lugar até à paragem obrigatória nas boxes. Com a troca de pilotos, Francisco Abreu, no Tatus da Nova Driver, subiu para o segundo lugar, agora atrás de Pedro Salvador, mas com uma vantagem confortável sobre o italiano de Val. Na luta pelo segundo lugar, surgiu então nesta segunda corrida, onde o sol fez a sua aparição em força, uma nova dupla de protagonistas. Gonçalo Araújo e Miguel Cristóvão realizaram uma corrida de trás para a frente, com Gonçalo Araújo a ser mesmo mais rápido em pista nesta fase da prova. Contudo, foi Miguel Cristóvão que, numa manobra arriscada mas brilhante, conseguiu superar Francisco Abreu para entregar o Norma M20FC de Araújo Competição em quarto lugar a Gonçalo Araújo para o último turno de condução. Contudo, um acidente com o Austin Martin de Carlos Alonso e Francisco Carvalho, na volta 18, obrigaram à entrada do safety car em pista, o que levou ao reagrupamento do pelotão. Ora, aproveitando a presença do safety car em pista, Gonçalo Araújo, no último turno de condução, conseguiu superar primeiro Francisco Abreu e depois Stefan de Val nas escassas 2 voltas limpas que sobraram na corrida e chegar então ao segundo lugar. À sua frente, o carro de Pedro Salvador e Carlos Vieira estava já demasiado longe para que o piloto Araújo Competição conseguisse chegar ao líder da prova. Com esta vitória, a terceira consecutiva no campeonato, Pedro Salvador e Carlos Vieira assumiram a liderança do Nacional. Tudo bem, saímos da pole. Acabei por arrancar bem, mas o carro do Stefano acabou por ser mais rápido, acabou por passar para a frente, depois tive que ir, comecei a pressionar e acabei por passar na segunda ou terceira volta e depois foi aumentar o máximo de vantagem, dar o máximo de vantagem possível para depois passar o carro ao Pedro, para o Pedro terminar a corrida a gerir também. Ontem já tinham vencido, hoje voltam a repetir, foi um fim de semana em cheio. Sim, foi um fim de semana em cheio, era o nosso objetivo principal, era vencer em Vila Real, conseguir as duas vitórias, as duas provas, cumpriu em pleno o nosso objetivo. Portanto, além de termos recuperado já a desvantagem que tínhamos no campeonato, neste momento passamos para a frente do campeonato com uma vantagem relativamente confortável, que nos permite encarar o resto das provas com algum conforto, com alguma margem de erro também. Quero felicitar também o trabalho da equipa e o do Carlos, que esteve ao melhor nível numa pista que desconhecia por completo. Portanto, tornou fácil a minha missão, que foi terminar a corrida e confirmar a vitória. Nota ainda para o quarto lugar de José Pedro Fontes e Miguel Barbosa, que haviam desistido na primeira corrida. A equipa BP Ultimate Vodafone acabou por minimizar os estragos deste fim de semana para lá do Marão. O acidente da véspera hipotecou as hipóteses de um bom resultado para aqueles que eram os líderes do campeonato, não só pelos pontos que não fizeram, mas também pela falta de voltas que não acumularam, e limitou assim o conhecimento dos circuitos no Tatus a Miguel Barbosa e a José Pedro Fontes. Stefano de Val acabou na quinta posição e os jovens Armando Parente e Rafael Lobato terminaram no sexto lugar.
Entre os GTs, António Nogueira e António Coimbra em Porsche não deram hipótese à concorrência e desta vez venceram mesmo e de forma brilhante esta segunda prova de Vila Real. Contudo, foi Fábio Mota que mais brilhou no início desta prova entre os carros da categoria, depois de ter arrancado da pole position entre os concorrentes inscritos na categoria GT. O jovem piloto também ao volante do Renault Megane Trophy amarelo manteve-se na liderança e conseguiu construir uma confortável vantagem para os seus perseguidores. No entanto, a entrada do safety car em pista fez com que a vantagem de Fábio Mota acabasse por desaparecer. A apenas 3 voltas da bandeira de xadrez, a corrida foi retomada e, na seguinte, António Nogueira impôs os cavalos do seu Porsche 911 na subida para Mateus, terminando Fábio Mota no segundo lugar entre os GTs. Penso que não foi muito difícil, mas poderia correr melhor. O meu colega de equipe, nós temos que arrancar do último lugar e para ultrapassarmos 10, pelo menos, no mínimo 10 viaturas, custou-lhe, mas ele conseguiu-me pôr o carro à frente, portanto em oitavo lugar, em segundo da categoria. Tivemos um azar quando foi na mudança de pilotos, dois carros estiveram à nossa frente, demoramos mais do dobro a sair porque a nossa viatura ficou bloqueada, não conseguimos tirá-la para fora derivado aos carros que estavam estacionados à frente. Tentei recuperar, felizmente consegui, vim para primeiro. Pronto, acabei em primeiro, quando se acaba em primeiro da categoria, portanto, e do nosso campeonato, acho que é bom. Entre os carros de turismo, Manuel Pedro Fernandes esteve em destaque ao vencer ao volante do Seat Leon. Final da 4ª prova do Campeonato Nacional de Velocidade com o Salvador Vieira no lugar mais alto do pódio. Aqui a classificação final desta segunda corrida deste fim de semana de Vila Real, com mais uma pontuação máxima para a equipa da Veloso Motorsport, que assim assume o comando do Campeonato Nacional. A próxima ronda do Nacional de Velocidade está marcada para o Autódromo de Portimão nos dias 19 e 20 de julho. Até lá!